Conhecimento sobre pessoas em situação de rua, contextualização, a busca pela igualdade de direitos no final da década de 70, organizações civis de diferentes setores se articularam em torno da conquista de liberdades democráticas e justiça social. Nesse processo, emergiram novas demandas sociais que, colocadas na pauta de reivindicações da sociedade brasileira, buscavam a ampliação dos direitos de cidadania e da participação política. Esses movimentos sociais, historicamente vigorosos, avançarão na conscientização e na organização popular, rumo às lutas específicas como moradia, saúde, educação, igualdade de direitos, mulher, criança, negros, homossexuais, idosos, reforma agrária, meio ambiente e melhores condições de vida nas grandes cidades, reforma urbana, segurança, fim da violência. Uma marca primordial desse processo foi a luta por direitos, pela participação política e pela reforma das políticas sociais, cujo ponto de partida era a crítica ao caráter excludente da política social vigente sob o regime militar, IP, 2009. Com o agravamento das questões sociais e as altas taxas de desemprego registradas nos anos 80, ampliaram-se as demandas por acesso à saúde, educação, assistência social e trabalho e renda. Nesse cenário, o acelerado crescimento das cidades exigia investimentos em infraestrutura, transporte, saneamento básico, energia elétrica e habitação, políticas que os movimentos sociais passaram a reivindicar, na perspectiva da garantia de acesso e enfrentamento das iniquidades observadas na realidade brasileira. A não incorporação, pela produção capitalista, da força de trabalho disponível na sociedade gerou uma massa de trabalhadores, um excedente das classes subalternizadas, pessoas que migraram das zonas rurais, pessoas com baixa ou nenhuma escolaridade e qualificação profissional. Jogada à margem do desenvolvimento e do acesso a bens e serviços, uma parcela significativa dessa população passou a buscar as ruas das cidades como sua única forma de sobrevivência assim o agravamento da questão social contribuiu para que esse contingente fizesse das ruas seu espaço de moradia e barra ou sobrevivência e houvesse um aumento da população em situação de rua nos grandes centros urbanos incluindo se aí crianças adolescentes jovens adultos idosos e famílias Aquela parcela da população conhecida nas cidades por viver da caridade, da Igreja e do Estado, e que aos olhos destes tinham pouca ou nenhuma capacidade ou potencial de proceder a transformações efetivas em sua condição de vida, ganhou, portanto, novos contornos dados pela forma de ocupação do espaço e de sociabilidade no Brasil urbano e industrializado. Contexto das ações direcionadas às pessoas em situação de rua com a redemocratização do país, processaram-se também as primeiras iniciativas de organização da população em situação de rua, contrariando a crença desenvolvida pelas práticas caritativas e assistencialistas de que este segmento da população não teria força de mobilização para buscar politicamente transformações individuais e coletivas. A essa mobilização sumaram-se as organizações multilaterais, especialistas, estudiosos, movimentos de igrejas, etc. Foi nesse período também que se articularam no país, com apoio do Fundo das Nações Unidas para a Infância Unicef, projetos de atendimento a crianças e adolescentes em situação de rua. Desenvolvidos em diferentes cidades por organizações da sociedade civil, esses projetos constituíram a base da formação do Movimento Nacional de Meninos e Meninas de Rua MNMMR, em 1985. Na mesma direção, ainda, a Pastoral do Menor realizou, de 1981 a 1992, a Semana Ecumênica do Menor, que reuniu aproximadamente mil pessoas na defesa dos meninos de rua e na organização da luta por direitos de cidadania para este segmento. Nesse contexto, as instituições de apoio e ajuda à população em situação de rua direcionam-se para a afirmação do acesso desta população ao direito humano à vida e à dignidade. Estas instituições buscarão, ainda, superar o caráter assistencialista e repressor da ação junto às pessoas em situação de rua com a introdução, no trabalho cotidiano, de um novo trato metodológico que priorizava a organização e o protagonismo como instrumento de resgate de direitos de cidadania das pessoas em situação de rua. Foi pela ação das pastorais do povo de rua que essa população passou a ocupar novos espaços públicos, de forma organizada, para reivindicar melhores condições de vida. O grito dos excluídos, que simbolizou a luta da população em situação de rua, foi promovido pela pastoral social com as demais igrejas do Conselho Nacional de Igrejas Cristas, Movimentos Sociais, Entidades e Organizações da Sociedade Civil. No dia 07 de setembro de 1995, mobilizou indivíduos, organizações e movimentos sociais com o objetivo de dar visibilidade aos direitos e necessidades da população que tinha as ruas como seu espaço de moradia e sobrevivência. Com a morte brutal de Moradores de rua da região central da cidade de São Paulo, ocorridas nas noites de 19 a 22 de agosto de 2004, diversos movimentos sociais e organizações da sociedade civil expressaram de várias formas a necessidade de se organizarem como movimento social, reivindicando a participação no controle social da política pública de assistência social e, especialmente, na elaboração de uma proposta de política nacional para a população de rua. Tendo como exemplo a trajetória e a organização do Movimento Nacional dos Catadores de Materiais Recicláveis, pessoas em situação de rua de vários locais do Brasil, lideranças dessa luta, participaram do 4 Festival Lixo e Cidadania, realizado em setembro de 2005. Durante o festival foi lançado o Movimento Nacional da População de Rua, MNPR, como expressão dessa participação organizada das pessoas em situação de rua em várias cidades brasileiras. Com o objetivo de conhecer os desafios e definir estratégias na construção de políticas públicas para as pessoas em situação de rua, em 2005, a Secretaria Nacional de Assistência Social do MDS realizou o Encontro Nacional de População em Situação de Rua, do qual participaram representantes de vários municípios, fóruns e entidades da população em situação de rua e organizações não governamentais, além de representantes do próprio MDS. Nesse encontro foram lançadas as bases para a construção da política nacional sobre a população em situação de rua, que teve como objetivo fazer uma análise da realidade de vida desta população no Brasil, com a participação de atores qualificados, e traçar estratégias e diretrizes para a construção de políticas nacionalmente articuladas. Como resposta às demandas apresentadas no Encontro Nacional de População em Situação de Rua foi aprovada a Lei nº 11258, de 30 de dezembro de 2005, que dispõe sobre a criação de programas específicos de assistência social para as pessoas que vivem em situação de rua, procedendo à alteração no parágrafo único do artigo 23 da Lei nº 8742, de 07 de dezembro de 1993, Lei Orgânica da Assistência Social LOAS. Pela primeira vez houve uma construção de política para a população de Rua de forma democrática e participativa. Anderson Lopes, coordenador do Movimento Nacional da População de Rua. Em 25 de outubro de 2006, foi instituído, por decreto presidencial, o Grupo de Trabalho Interministerial, GTI, coordenado pelo MDSC, com a finalidade de elaborar estudos e apresentar propostas de políticas públicas para a inclusão social da população em situação de rua. O decreto considerou também a necessidade de articulação entre os diferentes níveis de governo e da participação da sociedade civil organizada nesse processo. A composição do GTI envolveu, além do MDSC, diferentes ministérios: saúde, educação, trabalho e emprego, cidades, cultura e Secretaria Nacional de Direitos Humanos. Também participaram do GTI representantes do MNPR, da Pastoral do Povo da Rua e do Colegiado Nacional de Gestores Municipais de Assistência Social. Com gemas. Assim, em 2007, iniciou-se o processo de discussão e elaboração do texto da Política Nacional para a População em Situação de Lua, PNPR, concluída após a realização de seminários em diferentes cidades e consulta pública em âmbito nacional. Publicada em dezembro de 2009, a Política Nacional pautou-se na perspectiva de assegurar a integralidade das políticas públicas e o acesso a direitos às pessoas em situação de rua. Em meio a esse processo, o IMGS, por intermédio das Secretarias Nacionais de Assistência Social, SNAS e de Avaliação e Gestão da Informação SAGI, iniciou a pesquisa nacional sobre a população em situação de rua realizada entre agosto de 2007 e março de 2008, em 23 capitais, independente de seu porte populacional, e em 48 municípios com mais de 300 mil habitantes, totalizando um universo de 71 cidades brasileiras. Entre as capitais brasileiras, não foram pesquisadas São Paulo, Belo Horizonte e Recife, que haviam realizado levantamentos semelhantes em anos recentes, e nem Porto Alegre, que à época realizava, por iniciativa municipal, uma pesquisa dessa natureza. Em 2009, no segundo encontro nacional sobre população de lua, de posse dos resultados da pesquisa nacional, concluída em 2008, e das aprendizagens e experiências advindas do Encontro Nacional e seus desdobramentos, foi estabelecida e validada a proposta intersetorial da Política Nacional para a População em Situação de Lua, consolidada por meio do decreto número 7053, de 23 de dezembro de 2009, que institui, também, o Comitê Intersetorial de Acompanhamento Acompanhamento e monitoramento da Política Nacional para a População de Rua Sem Rua. A Política Nacional para a População em Situação de Rua, 2009, enfoca a intersetorialidade como uma estratégia de negociação permanente para o desenvolvimento de serviços, programas, projetos e benefícios que atendam aos direitos humanos das pessoas em situação de rua nas diversas políticas públicas, de modo a formar uma rede que assegure a efetividade e a qualidade da atenção ofertada assim, pautada por princípios e diretrizes 8, a PNPR propõe a integração das políticas públicas de saúde, educação, previdência social, de assistência social, trabalho e renda, habitação, moradia, cultura, esporte, lazer e segurança alimentar e nutricional, no atendimento integral desse segmento da população. Comitês Gestores Intersetoriais O maior desafio para a prática da intersetorialidade é o estabelecimento de uma gestão integrada corresponsável pela atenção integral aos cidadãos. Como estratégia de enfrentamento a este desafio, a Política Nacional para a População em Situação de Rua estabeleceu a criação de comitês gestores intersetoriais locais, os quais devem contar com representações das áreas de políticas públicas relacionadas ao atendimento da população em situação de Rua e de fóruns, movimentos e entidades representativas deste segmento da população. A exemplo do Comitê Nacional, estes comitês locais têm o papel de elaborar, acompanhar e monitorar os planos de ação para a população em situação de rua. Dentre as áreas relacionadas ao atendimento da população em situação de rua, e que devem participar dos comitês gestores, destacam-se as políticas de assistência social, saúde, habitação e trabalho e lenda, além da segurança alimentar e nutricional e educação políticas que se responsabilizam e se comprometem com uma agenda mínima nacional de ações específicas para cada área, a ser operacionalizada de modo articulado. O gestor da assistência social deve, portanto, participar do Comitê Gestor Intersetorial local e, se for o caso, estimular sua criação. Os Comitês Gestores Intersetoriais terão a atribuição de elaborar planos de ação com objetivos, metas, prazos, responsáveis, desenvolver um Conjunto de indicadores para monitoramento e avaliação das ações previstas no plano, prever ações de comunicação acerca das conquistas, dos direitos e das ações realizadas para esse segmento da população, propor e acompanhar estudos e pesquisas acerca da população em situação de rua. Os comitês gestores intersetoriais deverão também contemplar a pactuação de responsabilidades e fluxos de articulação intersetorial institucionalizados para assegurar a atenção integral às pessoas em situação de rua. Os protocolos de articulação intersetorial pactuados entre as diversas políticas representam um instrumento particularmente importante, tendo em vista a efetivação do atendimento às diversas demandas da população em situação de rua. Cabe destacar que, além da instituição dos comitês, a Política Nacional previu dentre seus dispositivos qualificação da atenção por meio da formação e a capacitação permanente de profissionais e gestores e desenvolvimento de pesquisas, produção, sistematização e disseminação de dados e indicadores sociais, econômicos e culturais sobre a população em situação de rua, instituição de contagem oficial da população em situação de lua, implantação de centros de defesa dos direitos humanos da população de rua, acesso da população em situação de rua aos benefícios previdenciários e assistenciais e aos programas de transferência de renda, implantação de centros de referência especializados para a população em situação de rua no âmbito da política de assistência social, por meio da proteção social especial. A PNPR, ao propor ações e estabelecer responsabilidades para diferentes áreas das políticas públicas, reconheceu o significado histórico das lutas e os direitos das pessoas que vivem nas ruas das grandes cidades em condição de aviltamento, realidade incompatível com o estágio de desenvolvimento alcançado pela humanidade. Nesse processo de reconhecimento dos direitos da população em situação de rua e em consonância com a PNPR, ganhou relevância ainda a inclusão no Programa Nacional dos Direitos Humanos, PNDH3, de ações programáticas para este segmento. Assim, foram previstas no PNDH3 as seguintes ações voltadas para a população em situação de rua e geração de emprego e renda: 2. Enfrentamento ao preconceito 3. Garantia de registro civil. 4. Acesso a serviços de saúde e atendimento médico, de programas de reinserção, proteção contra abusos e exploração sexual. V. Prevenção à violência contra esse segmento. Capacitação de policiais para o atendimento cidadão e não violência em relação à população de rua. V. Punição para. Policiais que cometam violência contra a população em situação de rua e 7. Criação de centros de referência e garantia de serviços de acolhimento adequados. Perfil e dinâmica da população em situação de rua. A Política Nacional para a População em Situação de Rua adota o seguinte conceito para a definição da população em situação de rua: grupo populacional heterogêneo que possui em comum a pobreza extrema, os vínculos familiares interrompidos ou fragilizados e a inexistência de moradia convencional regular e que utiliza logradouros públicos e as áreas degradadas como espaço de moradia e de sustento, de forma temporária ou permanente, bem como as unidades de acolhimento para pernoite temporário ou como moradia provisória, decreto número 70532009, art. 1º, parágrafo único. Essa noção, ainda em construção, procura contemplar os diferentes recortes conceituais adotados em pesquisas censitárias realizadas a partir de 1995, que buscaram traçar o perfil dessa população e apontarão, no conjunto de seus resultados, a inexistência de um bloco homogêneo de pessoas em situação de rua. Além da dinâmica diversa que dificulta a formação de conceitos unidimensionais, é preciso considerar que três condições se articulam para a configuração da situação de rua: pobreza extrema, vínculos familiares rompidos ou fragilizados e inexistência de moradia convencional. Cabe observar que a pobreza, por sua vez, também constitui uma categoria multidimensional e, portanto, não se expressa apenas pela carência de bens materiais, mas é fundamentalmente uma categoria política que se traduz pela dificuldade de acesso a direitos e oportunidades. A questão da população em situação de rua deve, portanto, ser compreendida em suas múltiplas determinações, ou seja, há uma multiplicidade de fatores que conduzem a essa situação, incluindo, desde fatores estruturais, como ausência de moradia e inexistência de trabalho e renda, até fatores relacionados à ruptura de vínculos familiares e infortúnios pessoais, como perda dos bens. Em situações transitórias, algumas pessoas ficam na rua como consequência. De uma circunstância, na qual o indivíduo, destituído de condições econômicas, possivelmente resultado do desemprego ou situação de ruptura familiar, pernoita alguns dias na rua, embora ainda preserve uma rede de apoio e suporte a qual poderá recorrer. Entretanto, há aqueles casos em que, diante de um leque menor de alternativas, com o passar do tempo e convivendo com outros que se encontram na mesma situação, o indivíduo descobre formas de resistência e sobrevivência nas ruas, constitui novas redes de relações que reduzem o traço ameaçador e vulnerável das ruas e se vincula de forma mais significativa a este espaço. Assim, gradativamente, a rede de vínculos construída na rua passa a ser uma referência progressiva para aquele indivíduo, e sua vinculação à rua passa a ser mais forte que outros laços construídos outrora, em outros espaços. Uma vez fortalecidas as vinculações ao espaço da rua, pode-se instalar um processo em que a rua passa a ser o espaço primordial de relações pessoais e estratégias de sobrevivência, conduzindo a uma gradativa adesão aos códigos das ruas como local de moradia e trabalho. A dificuldade de acesso a serviços públicos de qualidade e, por vezes, a falta de respostas às necessidades e demandas, com a devida agilidade e respeito à dignidade, contribuem para que a rua se configure como um espaço de resistência e sobrevivência. Pesquisa nacional sobre a população em situação de rua no Brasil, são escassos os estudos sistemáticos que buscaram resgatar a trajetória histórica da população em situação de rua. Foi a partir dos anos 1990 que se realizaram pesquisas exploratórias sobre o fenômeno e que ganharam visibilidade as ações de governo para o enfrentamento da questão. Essas iniciativas são reveladoras da dimensão alcançada pelo fenômeno e das lutas pela afirmação dos direitos das pessoas em situação de rua observadas nesse período recente da história do país que conduziram à inclusão da questão na agenda pública. Destacando-se, nesse sentido, a aprovação do PNPR e do PNDH-3. Publicada em 2009, a Pesquisa Nacional sobre a População em Situação de Rua, realizada sob a coordenação do IMDS, representou um grande avanço no país no que diz respeito à ampliação dos conhecimentos necessários ao aprimoramento de políticas. Assim, o levantamento permitiu caracterizar a população em situação de rua e subsidiar a formulação e implantação de políticas públicas para esse segmento. Possibilitou também compreender a heterogeneidade dos modos de vida dessa população, a exemplo das suas características socioeconômicas: escolaridade, tempo de permanência nas ruas, faixa etária, fontes de renda, relações e vínculos estabelecidos, dentre outros aspectos. Os resultados da pesquisa nacional indicaram uma população predominantemente formada por homens, 82%, sendo a proporção de negros, 67%, 11%, neste grupo substancialmente maior do que a observada no conjunto da população brasileira, 44,6% no censo demográfico de 2010 caracterizada em grande parte como uma população composta por trabalhadores no mercado informal, 52,6%, que recebiam entre R$ 20 reais e R$ 80 reais semanais, atuando como catadores de material reciclável, 27,5%, flanelinhas, 14,1%, em setores da construção civil, 6,3%, e limpeza. 4,2%, como carregadores e estivadores, 3,1%. A grande maioria, 47,7%, nunca teve carteira assinada ou não trabalhava formalmente há muito tempo. É importante ressaltar que os dados revelaram que, ao contrário das representações sociais a respeito da população em situação de rua, apenas uma minoria, 15%, pedia dinheiro nos espaços públicos como sua principal fonte de sobrevivência. Assim, não se trata de uma população de mendigos ou pedintes, mas de trabalhadores que têm alguma profissão, 58,6%, embora situados na chamada economia informal. Aproximadamente 25% dos pesquisados afirmaram não possuir qualquer documentação pessoal, o que dificulta a obtenção de emprego formal, acesso a serviços públicos e programas governamentais. Quanto à escolaridade, a imensa maioria dessa população não estudava no momento da realização da pesquisa, 95%. Cerca de 75% sabia ler e escrever, sendo que a metade tinha apenas o primeiro grau incompleto e 15% nunca havia estudado. A pesquisa apontou como principais motivos pelos quais os entrevistados passaram a viver nas ruas alcoolismo e barra ou uso de drogas, 35,5%, problemas de desemprego, 29,8%, e conflitos familiares, 29,1%. Cerca de 70% citaram pelo menos um desses três motivos, os quais podem, ainda, estar correlacionados entre si, sem que se possa concluir a prevalência específica de cada um desses motivos nas trajetórias pessoais de cada entrevistado. Em relação à procedência, os dados da pesquisa nacional revelaram uma reduzida participação, nos anos recentes, da população proveniente da área rural na composição da população em situação de rua dos grandes centros urbanos. Isso decorre, possivelmente, do declínio observado, a partir dos anos 90, dos processos migratórios para a formação do Exército Industrial de Reserva. As cidades. Assim, os dados apontaram uma população predominantemente proveniente das áreas urbanas, 72%, sendo parte significativa originária do mesmo local no qual se encontrava, 45,8%, ou de locais próximos. O comportamento que se convencionou chamar de trecheiro, ou seja, com deslocamentos frequentes entre várias cidades, apareceu em apenas 10% da população em situação de rua pesquisada. Embora pouco significativo em termos numéricos no levantamento, é importante mencionar que o trecheiro representa uma forma bastante específica de estar nos espaços públicos. Quanto ao tempo de permanência na situação de rua, 48,8% dessa população estava há mais de dois anos dormindo nas ruas ou em serviços de acolhimento, e 60% dos entrevistados apresentavam histórico de internação e barra ou institucionalização em uma ou mais instituições, tais como abrigo institucional, orfanato, casa de detenção e hospital psiquiátrico. No que se refere aos vínculos familiares, cerca da metade da população em situação de rua possuía algum parente residindo na mesma cidade em que se encontrava, 51,9%. Porém, quase 40% não mantinham qualquer contato com a família. Cerca de um terço dos entrevistados, 34,3%, mantinha contatos mais frequentes. 48,8% dessa população estava há mais de dois anos dormindo nas ruas ou em serviços de acolhimento e 60% dos entrevistados apresentavam histórico de internação e barra ou institucionalização em uma ou mais instituições, tais como abrigo institucional, orfanato, casa de detenção e hospital Psiquiátrico. No que se refere aos vínculos familiares, cerca da metade da população em situação de rua possuía algum parente residindo na mesma cidade em que se encontrava, 51,9%. Porém, quase 40% não mantinham qualquer contato com a família. Cerca de um terço dos entrevistados, 34,3%, mantinha contatos mais frequentes, diários, semanais ou mensais, com familiares. Os dados indicaram, ainda, que apenas 10% das pessoas em situação de rua estavam acompanhadas de algum familiar. É importante ressaltar que, em geral, quanto maior o tempo de permanência nas ruas, maior poderá ser o distanciamento dos vínculos familiares e a dificuldade de se resgatá-los. Entre aqueles que preferiam dormir em albergues, a grande maioria, 69,3%, apontou a violência das ruas como o principal motivo. A a ausência de conforto apareceu em segundo lugar, 45,2%. A falta de liberdade foi apontada como principal motivo por aqueles que optavam por não dormir em serviços de acolhimento, 44,3%, sendo também mencionadas as dificuldades com horários, 27,1%, e a proibição do uso de álcool e outras drogas, 21,4%, fatores que podem também estar relacionados à falta de liberdade. Os fatores mencionados como motivos para o não acesso aos serviços de acolhimento remetem à necessidade de reflexão sobre a dinâmica de funcionamento destes serviços e a presença, nas ruas, de diferentes grupos. Remetem, ainda, à necessidade de estudos e debates que permitam apontar possibilidades para melhor atender os grupos que não têm acessado, ainda, os serviços de acolhimento. No que diz respeito à busca pela sobrevivência, os resultados apontaram que quase 80% da população em situação de rua conseguiam fazer ao menos uma refeição por dia, sendo que, desse percentual, 27,4% compravam comida com seu próprio dinheiro. 19% da população pesquisada não se alimentava todos os dias, o que aponta a necessidade de implantação ou fortalecimento das ações que garantam o acesso das pessoas em situação de rua à alimentação. Aproximadamente um terço das pessoas em situação de lua, 29,7%, afirmou ter algum problema de saúde, como hipertensão, problemas de visão, etc., sendo que quase 20% faziam uso de algum medicamento, sendo as unidades básicas de saúde sua principal via de acesso para sua obtenção. Apenas uma minoria citou problemas relacionados à saúde mental, 6%, ou HIV-AIDS, 5% em caso de adoecimento a pesquisa identificou que buscavam em primeiro lugar os hospitais barra emergências e em segundo lugar as unidades básicas de saúde o conjunto de dados evidencia a importância fundamental da atenção à saúde das pessoas em situação de rua Considerando que essa condição de vida conjuga a exposição a riscos no campo social e no campo da saúde, os resultados da pesquisa nacional evidenciam a relevância do desenvolvimento de ações articuladas entre as políticas de saúde e assistência social para o atendimento às pessoas em situação de rua. Quase 90% da população em situação em situação de rua afirmou não receber qualquer benefício de órgãos governamentais. Entre os benefícios recebidos, foram identificados, aposentadoria, 3,2%, programa Bolsa Família, 2,3%, e benefício de prestação continuada, 1,3%. A imensa maioria afirmou, ainda, não participar de movimentos sociais ou atividades associativas, 95,5%. Dificuldades para a obtenção de empregos formais e de acesso a serviços e programas governamentais refletem-se no percentual de pessoas em situação de rua que não possuía documento de identificação, 24,8%, o que demonstra a necessidade de se priorizar a viabilização da documentação para garantir o exercício da cidadania. A pesquisa constatou a vivência de inúmeras discriminações por parte dessa população, inclusive no que diz respeito ao acesso a serviços públicos, como, por exemplo, transporte coletivo, 29,8%, e serviços de saúde, 18,4%. Isso pode decorrer, dentre outros fatores, dos estigmas socialmente construídos em relação às pessoas em situação de rua. A estigmatização desta população prejudica o seu acesso às políticas públicas e a construção das possibilidades de saída das ruas. As representações sociais, comumente sobre as pessoas em situação de rua reforçam a construção de uma autoimagem e identidades negativas, levando ao rebaixamento da autoestima, dificultando o surgimento de uma consciência crítica sobre sua própria condição, e, consequentemente, a reivindicação de direitos e a construção de novos projetos de vida que incluam a possibilidade de saída das ruas. Esse processo é também reforçado pela culpabilização que a visão da sociedade tende a atribuir às pessoas em situação de rua pela condição vivenciada, localizando unicamente nestes indivíduos a causa desse complexo processo, assim como os recursos necessários para sua superação. O preconceito social e os comportamentos estigmatizantes fazem com que a população em situação de rua seja alvo de atitudes que vão do extremo da total indiferença, invisibilidade e ausência de respeito e sensibilidade por parte da sociedade, até as práticas de violência física que reforçam uma visão de naturalização e imutabilidade dessa condição social. Diante desse quadro, as ações públicas para a população em situação de rua devem ter um caráter de conscientização da sociedade e de afirmação de direitos, no sentido de fortalecer as possibilidades para a reconstrução de projetos e trajetórias de vida que incluam a saída das ruas. Nessa direção, destacasse que os serviços e programas devem ser revestidos de uma atitude positiva, desvinculada de práticas higienistas e culpabilizadoras, para que a atenção ofertada não se torne mais um instrumento de discriminação e agravamento dessa condição de vida. A rede de atendimento deve estar atenta a essas questões, para que não se agravem ainda mais as barreiras entre a população em situação de rua e os demais cidadãos brasileiros. Ressalte-se aqui, mais uma vez, a. Importância da concretização dos Centros de Referência Especializados para a População em Situação de Lua, Centro POP, no âmbito da Política de Assistência Social, como também, da implantação de Centros de Defesa dos Direitos Humanos para a População em Situação de Lua, no âmbito da Política de Direitos Humanos. Nesses espaços deve-se assegurar acolhida com postura ética, de respeito à dignidade, diversidade e não discriminação que possa ser transformadora, inclusive, das experiências de dificuldades de acesso a serviços e direitos. A implantação destas unidades marca, no país, a emergência de um novo paradigma em relação ao atendimento às pessoas em situação de rua. Direitos socioassistenciais e população em situação de rua Apesar das lutas e conquistas históricas da população em situação de rua, não se pode negar o longo caminho percorrido para superar o preconceito, a intolerância, a negação do direito e as práticas assistencialistas. Nesse ínterim, cabe ressaltar as lutas desse segmento para incluir a situação de rua na agenda pública e implementar, conforme previsto na Constituição Federal e expresso na Declaração Universal dos Direitos Humanos, políticas que assegurem a esse segmento o acesso a direitos, pautadas no respeito à dignidade da pessoa humana. O Estado brasileiro, ao reconhecer e garantir à pessoa em situação de rua todos os direitos devidos à pessoa humana, com base nos princípios de igualdade e equidade, reconheceu que esses direitos ainda não lhes foram totalmente garantidos. Nesse contexto, representou um importante avanço no campo da legislação brasileira a aprovação da Lei Número 11.258, de 30 de dezembro de 2005, que alterou o arte 23 da lei no 8742, de 7 de dezembro de 1993, incorporando a Loza. Criação de programas de proteção social às pessoas em situação de rua no campo da assistência social, o que reafirmou o dever do Estado com a proteção social aos cidadãos brasileiros que se encontram em situação de rua no Brasil. A aprovação da Lei Número 12.435, de 6 de julho de 2011, Lei do SUAS, que altera a LOAS veio fortalecer ainda mais esse processo, assegurando bases sólidas para a consolidação da institucionalidade da política de assistência social e do SUAS no país. O Sistema Único de Assistência Social, suas, tem origem na formatação e aprovação da Lei Orgânica de Assistência Social, LOAS, que atribuiu à assistência social um novo significado: política pública, dever do Estado e direito do cidadão que dela necessitar. A Política Nacional de Assistência Social, PNAS, de 2004, e a NOB barra suas estabeleceram diretrizes para a efetivação da Política de Assistência Social como direito de cidadania e responsabilidade do Estado. O suas é um sistema público não contributivo, descentralizado e participativo que tem por função a gestão do conteúdo específico da assistência social no campo da proteção social brasileira nob barra SUAS barra 2005, o SUAS incorpora os territórios, como eixo estruturante, considerando as desigualdades socioterritoriais e a diversidade das regiões. Sob essa perspectiva, organiza a rede socioassistencial integrada por um conjunto de serviços, benefícios, programas e projetos de assistência social, com desenho homogêneo, mais flexível para adaptações à realidade local. Alinhando-se à garantia de direitos, o SUAS avança na implementação de meios para garantir a informação, o monitoramento e a avaliação da política de assistência social, ações relevantes para o controle social e a garantia dos direitos socioassistenciais aprovados na V. Conferência Nacional de Assistência Social, realizada em 2005. A inclusão de situações de vulnerabilidade, de risco pessoal e social, por violação de direitos, na agenda de diferentes políticas públicas é reconhecida como fundamental para a materialização do princípio da incompletude institucional. Nessa perspectiva, o fortalecimento da intersetorialidade é condição para que a política de assistência social possa dar respostas mais efetivas à complexidade das situações de vulnerabilidade, risco pessoal e social, por violação de direitos observada nos territórios. Em sua estrutura de gestão, o SUAS explicita a perspectiva do acesso à integralidade da proteção nos diferentes territórios do país. Assim, os serviços, programas e projetos de proteção social básica e especial devem ser organizados, de modo a garantir a integralidade da proteção, considerando as seguranças socioassistenciais a serem afiançadas a famílias e indivíduos, em situação de vulnerabilidade e risco pessoal e social por perda ou fragilidade de vínculos de afetividade, pertencimento e sociabilidade, que enfrentam vulnerabilidades e riscos pessoais e sociais, por violação de direitos, em razão do ciclo de vida deficiência, ou ainda, por discriminação étnica, cultural e de gênero, em situação de exclusão social pela pobreza e barra ou pelo não acesso às políticas públicas, convivências de situações de violência, física, psicológica, sexual, dentre outras, em situação de vulnerabilidades e risco pessoal ou social, por violação de direitos, com agravos relativos ao uso de substâncias psicoativas, em desvantagem pessoal e social pela precária ou não inserção no mundo do trabalho, que utilizam. Estratégias e alternativas diferenciadas de sobrevivência que podem representar risco pessoal e social. A perspectiva de se afiançar. As seguranças socioassistenciais deverá nortear o trabalho social nos suas com as pessoas em situação de rua. Nessa direção deve-se assegurar o acesso dessa população ao conjunto de serviços, programas, projetos e benefícios socioassistenciais, conforme demandas identificadas. Dadas as complexidades e especificidades da situação de lua, a PNAS e a tipificação nacional dos serviços socioassistenciais previram, inclusive, a estruturação de serviços especializados, especificamente destinados e organizados para o atendimento a pessoas em situação em lua, o que não implica em prejuízo do acesso aos demais serviços, programas, projetos e benefícios socioassistenciais, de acordo com as demandas identificadas. A Política Nacional para a População em Situação de Lua, por sua vez, estabeleceu objetivos para as políticas setoriais, dentre as quais a política de assistência social. Estes objetivos compõem uma agenda desafiadora, tanto para a sociedade, quanto para os gestores públicos. Esta agenda, incorporada pelo Comitê Intersetorial de Acompanhamento e Monitoramento da Política Estadual ou Municipal para a População em Situação de Rua, orienta a ação e estabelece responsabilidades para as diferentes políticas públicas na atenção a esse segmento da população e pode fazer parte de pactos e compromissos assumidos no Comitê Intersetorial. Artigo 8º, PNPR, 2009. Segundo a política nacional para a população em situação de rua, cabe à política de assistência social o desenvolvimento de serviços, programas e projetos para proporcionar o acesso das pessoas em situação de rua aos benefícios previdenciários e assistenciais e aos programas de transferência de renda, na forma da legislação específica, criar meios de articulação entre o Sistema Único de assistência social e o sistema único de saúde para qualificar a oferta de serviços, adotar padrão básico de qualidade, segurança e conforto na estruturação e reestruturação dos serviços de acolhimento temporários, implementar centros de referência especializados para atendimento da população em situação de rua, no âmbito da proteção social especial do sistema único de assistência social, caracterização do serviço especializado para pessoas em situação de rua ofertado no centro POP, o Serviço especializado para pessoas em situação de rua é destinado às pessoas que utilizam as ruas como espaço de moradia e barra ou sobrevivência. Tem a finalidade de assegurar acompanhamento especializado com atividades direcionadas para o desenvolvimento de sociabilidades, resgate, fortalecimento ou construção de novos vínculos interpessoais e barra ou familiares, tendo em vista a construção de novos projetos e trajetórias de vida, que viabilizem o processo gradativo de saída da situação de rua. Oferece trabalho técnico para a análise das demandas dos usuários, acompanhamento especializado e trabalho articulado com a rede socioassistencial das demais políticas públicas e órgãos de defesa de direitos, de modo a contribuir para a inserção social, acesso a direitos e proteção social das pessoas em situação de rua. Na atenção ofertada no serviço especializado para pessoas em situação de rua devem ser proporcionadas vivências que favoreçam o alcance da autonomia, estimulando, além disso, a mobilização e a participação social dos usuários. Nessa perspectiva, o serviço deve oportunizar espaços e atividades que possam. Efetivamente contribuir para que o Centro Pop se constitua como referência no território para o convívio grupal, social e para o desenvolvimento de relações de solidariedade, afetividade e respeito. Vale destacar que este serviço configura-se como um importante canal para a inserção das pessoas em situação de rua no cadastro único para programas sociais do Governo Federal, a partir da realização dos encaminhamentos para sua viabilização. Além das providências necessárias à inclusão no cadastro único, o serviço deve dispor de registros próprios dos dados de pessoas em situação de rua, permitindo uma possível localização da barra pela família, parentes e pessoas de referência, assim como um melhor desenvolvimento do trabalho social. Quando necessário, este serviço deverá promover também o acesso à documentação pessoal. Trabalho social com pessoas em situação de rua para melhor definição das ações a serem concretizadas junto à população de usuários. A equipe do serviço precisa estar sintonizada com a realidade e as necessidades específicas das pessoas em situação de rua do território de abrangência do centro Pop. Dessa forma, deve considerar, dentre outros aspectos, a história da localidade. Segunda, dinâmica socioespacial, relações e redes sociais das pessoas em situação de rua. Terceira, Dificuldades e, principalmente, potencialidades e capacidades, observadas no contexto em questão, da rede disponível, do território, da comunidade e da população em situação de rua, tendo em vista o trabalho para a reconstrução de trajetórias de vida. É com profundo respeito a essa realidade que a equipe deverá buscar a construção de vínculos de confiança e referência, de modo a somar esforços para o melhor desenvolvimento do trabalho. Inicialmente, as Pessoas em situação de rua podem vir a ser atraídas para o serviço pelos espaços que a sua unidade de oferta proporciona espaços para higiene pessoal, para guarda de pertences, lavanderia, dentre outros. A equipe do serviço precisa estar atenta a esses momentos, aproximando-se das pessoas que buscam a utilização destes espaços para, estrategicamente, motivá-las para a inserção no trabalho social desenvolvido pela equipe interdisciplinar. Desse modo, a oferta desses espaços na unidade pode representar elemento estratégico para a atração das pessoas em situação de rua e sua vinculação ao serviço, visando a atenção às suas demandas. Um dos principais objetivos do serviço, a construção de novos projetos de vida, pressupõe o crescente fomento à consciência da complexidade da situação na qual se encontram estes indivíduos e famílias que utilizam os espaços da rua como moradia e estratégia de sobrevivência, considerando a compreensão acerca da dimensão social mais ampla. Assim, o trabalho social desenvolvido no serviço deve orientar-se por uma perspectiva crítica dessa realidade, buscando a construção de estratégias e alternativas para atender às complexas demandas das pessoas em situação de rua e o enfrentamento de situações de risco pessoal e social, por violação de direitos, que estejam vivenciando. Nessa perspectiva, ainda, o serviço deve buscar estimular o desenvolvimento da participação social, além do empoderamento e conhecimento dos usuários sobre seus direitos, visando a mobilização de recursos para o enfrentamento coletivo de situações adversas e a luta por interesses comuns. O desenvolvimento do trabalho social no serviço pressupõe escuta qualificada da demanda de cada usuário, compreendendo sua trajetória de vida em um determinado contexto familiar, social, histórico, econômico e cultural. A trajetória de vida e a perspectiva do trabalho em rede para a atenção integral e o acesso a direitos, o desenvolvimento de potencialidades, a ressignificação de vivências e a construção de novos projetos de vida visando ao processo de saída das ruas, devem nortear a elaboração do plano de acompanhamento individual e barra ou familiar. A elaboração deste plano, junto com os usuários, é essencial para guiar a equipe no desenvolvimento do trabalho social no âmbito do serviço, bem como para delinear, junto aos mesmos, a construção de novas perspectivas de vida. O desenvolvimento do plano de acompanhamento individual e barra ou familiar implica na realização do acompanhamento especializado e, consequentemente, na realização de atendimentos continuados, individuais, familiares ou em grupo, considerando a história, identidade e subjetividade de cada sujeito, além de ações que oportunizem o convívio e a socialização, o fortalecimento da autonomia e o acesso a direitos. Implica, igualmente, na realização de encaminhamentos e na articulação de processos de trabalho em rede para a atenção integral dos usuários. Vale destacar que, conforme já mencionado, o incentivo à mobilização e participação social dos usuários, por meio, inclusive, de incentivo à participação em organizações de caráter coletivo em prol da defesa de seus direitos, é fundamental em todo o desenrolar do trabalho social. Frente a essas considerações, do ponto de vista metodológico, faz-se importante compreender melhor a atuação do serviço especializado para pessoas em situação de rua a partir de três principais dimensões: acolhida. Acompanhamento especializado e articulação em rede. Atuando de forma complementar, estas três dimensões devem organizar e orientar o trabalho social com as pessoas em situação de rua no serviço. Fonte, Brasil Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. Orientações técnicas Centro de Referência Especializado em Assistência Social para a População em Situação de Rua, Centro POP, 2011.